E agora? Oi, bonitas! Aqui quem fala é a Julia Jacoldi, a matemaníaca, e você está na série de Copas, um jogo show de bola de baralho. Se você não sabe o que está acontecendo, caiu aqui de balãozinho, clica no link que está aqui aparecendo, aprenda as regras, o vocabulário, até mesmo como passar as cartas. E nesse vídeo aqui a gente vai falar sobre estratégias de qual carta jogar. Vocês sabem que a gente não está sozinho, a gente está contando com a maravilhosa Júlia, com a Juliane, com a Isabelle. A gente também está contando hoje com a Thaís e com a Mirella. E elas compõem um time feminino juvenil que está representando o Brasil na China, no Campeonato Mundial de Bridge. Se você quiser mais informações sobre isso, inclusive como ajudá-las, primeiro link aqui da descrição. Nesse jogo, você só olha as suas cartas, mas por fins didáticos, o que a gente vai fazer aqui é mostrar a carta de todo mundo, porque todo mundo vai compartilhar as ideias e estratégias de jogo, tá bom? Então, bora lá. Tá. O 2 de pau sempre começa. Na primeira vaza, ninguém pode colocar cartas que tenham valor, então eu não tenho medo de jogar a minha carta mais alta. E assim, jogando as, eu tenho certeza que eu vou fazer essa vaza, porque é a carta mais alta, e aí eu vou ter controle do jogo. A minha estratégia aqui vai ser procurar a dama de espadas, porque eu tenho várias cartas menores que a dama. Então, eu posso jogar começando da mais alta para tentar ficar com a mão, para continuar batendo essas cartas aqui até achar a dama de espadas. Como o naipe de espadas foi aberto, provavelmente estou tentando achar a minha dama. Como eu tenho 4 cartas de espada e eu tenho um ace, que é a carta mais alta, eu posso parar o naipe de espadas quando eu quiser. Então, eu vou jogar uma carta baixa para conseguir parar só quando for muito necessário. Como duas pessoas já jogaram espadas e eu sei que eu não tenho a dama, a probabilidade de estar com a Isa é bem menor, então eu vou jogar o rei esperando que não caia a dama. Como eu já joguei o meu rei de espadas, agora o naipe de espadas parece bom para mim, já que eu tenho só uma carta, então eu vou continuar caçando a dama. Bom, ainda não foram as cartas de ouro, e como eu tenho muitas cartas e elas são todas altas, tenho risco de algum momento, se eu não tirar todos os ouros que faltam do jogo, alguma hora eles vão voltar ouros e eu vou acabar pegando a mão e ficando com muitos pontos no final. Então, a minha estratégia agora é tirar todos os ouros que ainda restam e depois passar a mão. Agora eu vou abrir de novo paus, porque eu não quero abrir espada e copas ainda não saiu nenhuma carta. E como é um naipe curto, ele é bom pra mim. Como eu não tenho problemas em copas e todas as cartas maiores que o 9 de paus já saíram, eu vou jogar paus, esse paus fora, pra não levar nenhuma copas em paus. Agora, como eu não quero abrir minha dama de espadas e nenhuma copa saiu, eu vou abrir ouros e guardar a pequena. Eu vou pegar com ás, porque de novo, eu quero continuar com a estratégia que eu tava fazendo antes de tirar todos os ouros do jogo. Eu chego agora num momento muito complicado, que é muito doloroso, mas é um momento de escolha. Eu sei, pela contagem, que eu contei quantas cartas de ouro já foram, que ainda faltou mais uma. Eu não tenho certeza se ela é menor ou maior que a minha menor. Mas eu preciso fazer esse sacrifício de jogar ouros. Porque caso essa pessoa que ainda tem ouros volte pra mim, eu vou acabar ficando com todos os pontos. E não vou conseguir fazer a lua, porque alguém vai jogar uma carta maior que o 6 de copas. Então eu vou acabar ficando com 25 pontos ou alguma coisa do tipo. Então eu preciso fazer uma escolha. Eu tenho que escolher tomar a menor quantidade de pontos. Então a minha estratégia vai ser pegar o último ouro. Nesse momento eu não tenho mais carta de ouros, então eu não tenho medo nem de espadas e nem de paus, porque são cartas pequenas. Então o que eu vou fazer? Tá dando a oportunidade de tuchar, de jogar uma carta de copas, eu vou jogar a minha maior.
Como eu não tenho problemas em copas e eu não sei o que tá acontecendo em paus, eu vou jogar ele fora pra ter certeza. É, essa vaza fui eu que abri. Então, o naipe mandante é ouros e 6 é a maior carta de ouros. Então, eu tomei o ponto. Então, agora, eu quero passar a mão. E eu vou jogar 3 de paus. Como esse naipe é de paus e eu joguei a maior carta de paus, então esses 14 pontos aqui são meus. Na última vaza eu vi que só eu tenho paus. E não tem mais cartas de espadas, então o que, que eu vou tentar fazer? Como já saíram cartas de copas, eu posso abrir copas e eu sei que ainda tem o as pra fora. Então eu vou tentar jogar as cartas de copas pra ver se eu passo a mão pra alguém. Vou continuar na mesma estratégia. E agora eu sei que é um péssimo momento pra mim, porque ninguém mais tem essas cartas e eu vou pegar todos os pontos restantes pra mim. A minha estratégia do início foi tentar não ficar com a dama, mas parece que não deu tão certo assim, né, amores? Mas acontece. Bom, pelo menos a minha estratégia deu um pouquinho mais certo, né? Eu tive o sacrifício de ganhar um ponto, mas pelo menos não ganhei todos os outros. Foi bom. Pra ficar sabendo sobre mais estratégias, fica ligado na série do canal, que nos próximos vídeos a gente vai passar mais coisas sobre o jogo. E qualquer dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários. Beijinhos e bons estudos!